Oi, pessoal. Quero mostrar para vocês a claridade que uma vanda precisa receber para florescer. Então aqui, olha, é 2:30 da tarde e ainda o sol tá pegando no meu orquidário. Então eu tô usando aluminete 50% mais o plástico agrícola que eu tenho só na parte de cima. Vou tentar mostrar aqui embaixo para vocês. Olha. Então elas recebem essa claridade. Aí eu separei algumas aqui que estão com haste floral para estar mostrando para vocês. Então essa é a luminosidade correta que ela precisa receber. É esse sol, mas é esse sol filtrado através da tela de sombreamento. Eu só estiquei ele aqui para vocês terem uma noção da claridade que elas precisam receber. Então elas precisam ter essa claridade para ter uma boa floração. Vou mostrar aqui para vocês, olha. Essa daqui é uma bicolor suaves. Tá com duas hastes floral. A outra aqui, olha. Olha que gracinha. Uma planta bem grande que eu tenho. Ela tá no vaso de xaxim. Da forma que eu comprei ela, eu deixei ela, só acoplei o cachepô de madeira para sustentar o peso dela. E ela soltou 3 mudas. É a planta mãe e mais 3 mudas que ela soltou. Mas eu não vou separar, eu vou deixar elas. Eu não gosto de separar, eu vou deixar elas todas juntas, que eu acho bonito assim, fica um vaso bem grande. Então, eu separei aqui as que estão com haste. Essa daqui é bem interessante, olha o que ela fez. A última floração, ela deu 2 hastes que estão aqui seca. E agora no mesmo lugar que ela já soltou uma haste, ela tá soltando novamente outra haste, olha. Tá com água aqui porque eu acabei de molhar. Mas olha que interessante, não é comum acontecer isso nas vandas. É uma nova haste no local que já tenha saído uma outra haste. E ela tá se desenvolvendo. Essa daqui, ela é branca com as bordinhas rosa. Essa daqui é a identificação dela, ó. É linda, linda, linda essa planta. Olha, haste floral. Eu cortei a haste dela, olha. Vou passar a canela aqui de novo, porque eu joguei água para molhar, a canela saiu. Mas olha, eu fiz a poda da haste e já tá emitindo outra haste aqui. Olha, haste floral, haste floral. Olha que graça. Olha quantas vandas com haste. Então, gente, é isso daqui que elas precisam, olha. É essa luminosidade que o orquidário tem que ter para elas emitirem flor. Acompanhado de rega, adubação correta, mas o principal é a luminosidade, tá? O sol tem que entrar no seu orquidário, mas tem que entrar filtrado, não pode ser o sol direto nelas que queimam elas, tem que ser o sol filtrado. Olha o tamanho dessa haste, que gracinha. Deixa eu tentar focar ela aqui. Ela tá pequenininha ainda e a gente não consegue pegar, aí. Essa daqui, olha, é a planta mãe, aí ela tem uma filhinha aqui, e aqui atrás saiu um outro brotinho. Então tem 3 plantas no mesmo vaso. Olha o tamanho dessa haste. Essa daqui é aquela bem laranja, que eu sempre posto, já... Tá ficando coloridinha já os botãozinhos, olha. Por essa semana ela já vai abrir as flores. Essa daqui é uma bem amarela também, bonita. A haste dela, olha. Tá começando. Essa daqui é um tom de azul bem escuro mesmo, um azul violeta.
Essa aqui tá com a haste bem no início também. Deixa eu tentar mostrar aqui pra vocês. Aqui, olha. A haste. Essa amarela aqui também. Ela é um amarelinho mais claro. Olha, cutana gold com ascocenda. Deixa eu tentar mostrar a haste dela pra vocês. Olha que gracinha. E eu adoro ficar fuçando aqui pra achar haste nas minhas vandas. Então, todas essas que eu coloquei aqui está com haste. Essa daqui é a primeira vanda que eu comprei. Quer ver? Olha. Tem 3 anos que eu estou cultivando ela. É a primeira vez que ela vai florir. Eu procurei por essa identificação aqui no Google, mas ela não tem registro. Então, eu não sei a cor dela. E agora ela está... Vou tentar mostrar aqui para vocês. Ela está emitindo haste. Olha lá a pontinha, olha. Tá bem no comecinho ainda. Aqui embaixo, olha. Ela tá soltando raiz. Olha que raiz grossa que ela tá vindo. Mas aqui é haste floral. Tá bem no comecinho. Essa daqui, como agora que eu comecei a separar elas aqui, eu achei. Tá com haste também. Essa daqui é linda. Ela é branca e azul. Bem no miolinho dela tem um tonzinho de azul. Da última vez ela me deu 2 hastes também. E agora eu achei uma haste nela. Deixa eu tentar mostrar aqui pra vocês. Tá bem no comecinho. Tem que pegar a claridade aqui pra ela aparecer. Ih, não consigo mostrar. Mas eu vou colocar a foto aqui no começo do vídeo para vocês verem. Olha que graça. Essa é aquele azul violeta bem forte que eu tenho. Então, todas essas estão com hastes. Logo vai ter muitas vandas novamente aqui com flor. Então, o que eu queria passar para vocês é isso. É essa luminosidade que elas precisam receber para ter uma boa floração. Pode ver que o sol tá aqui em cima do orquidário, mas ela tem a tela de proteção. Então, essa tela, ele filtra o sol para não queimar as folhas. Tá? Mantenho o chão úmido, mantenho elas aqui perto da fonte. Eu tenho bacia de água também. Eu coloquei elas aqui no meu varal para mim poder estar filmando para vocês. Porque lá no orquidário é alto, não dá para ver. Essas que estão com hastes. Então, eu coloquei aqui para vocês verem. Mas elas... Daqui a pouco eu vou voltar elas lá. Todas na mesma posição que estava. Para não ter perigo de abortar as hastes. Tá ok? Então, quem gostou desse vídeo, curte e compartilhe. Olha quem tá aqui já querendo mexer numa raizinha, olha. Olha o motivo de eu deixar minhas vandas em cachepô. E deixar minhas vandas altas é por causa desse mocinho aqui, olha. Ele não pode ver eu mexendo aqui com as vandas. Olha, eu molhei bem o chão, que tá bem calor hoje aqui. Então, as raízes, tem algumas raízes que chegam quase a tocar o chão, olha. Se elas ficarem numa altura normal. Então, por isso que o meu orquidário é bem alto, por causa desse mocinho aqui, olha. Esse mocinho aqui que é o culpado das minhas vandas ficarem altas. A cara despreocupada. Faz de conta que não é com ele o assunto. Mas se eu bobear um pouquinho aqui, ele começa a se pendurar nessas ponteiras aqui, ó, pra brincar. Então, rapidinho, eu já tenho que tirar elas daqui. Porque senão ele estraga todas as ponteiras das vandas. Tá ok? Então, esse foi o vídeo de hoje. Quem tiver dúvidas aí, deixa nos comentários. Quem gostou do vídeo, curte e compartilhe. Curta a nossa página lá do Facebook, Orquídeas Sem Mistérios. Lá eu posto foto todos os dias das minhas vandas que estão floridas, das novidades aqui do orquidário. Tá ok? Beijos, até um próximo vídeo.